Tá aqui? Oh, sim. Estou muito ocupado. Olha só o quanto falta para pôr na mala. Loucura, não é? Chega de se esconder. Você vem comigo. Agora. Ah, tá bem. Eu vou. Pelo menos eu posso colocar isso? Não são flechas comuns. Elas congelam a parte do alvo que acertam. Quem encher todo o alvo de gelo primeiro ganha. Fiquem de olho no número 7 de Claude Dale. Ele é o favorito. Francamente, Spike, não sei por que tá sendo tão duro consigo mesmo. Eu decepcionei todo mundo. Duas vezes. Você nunca decepciona ninguém, então não sabe como é. Tá brincando? Já decepcionei outros pôneis. Mas isso não vem ao caso. A tocha foi acesa e o revezamento aéreo já ganhou medalha. Não houve nada demais. Será que a gente pode ver dali de dentro? Acho que ainda não estou pronto para encarar a multidão. Reative o poder dos feitiços! Não vai dar tempo! Dash, Fluttershy, saiam daí! Agradecê-lo pessoalmente por salvar todos esses pôneis e os jogos ao grande e honorável Spike, o valente e glorioso. Você deve estar muito orgulhoso. Acho que sim. Você acha? Só vi o que precisava ser feito e reagi. É que eu posso cuspir fogo. E se pudessem, teriam feito a mesma coisa. Desculpa por ser direta, Spike, mas isso não faz nenhum sentido. É assim que eu me sinto. Espera aí. Acho que entendi. Você vive dizendo que decepcionou todo mundo, e nós dizemos que não. Sabe quem tá decepcionado com você, Spike? Você. E só você pode fazer as pazes consigo mesmo. O que tá faltando, Spike? Ah, sei lá. Podemos voltar no tempo? Pois eu gostaria de refazer a cerimônia de abertura. Não podemos voltar no tempo. Mas poderia me dar a grande honra de acender os fogos de artifício na cerimônia de encerramento esta noite? Vamos, Spike. Você salvou o Império de Cristal duas vezes. Acho que consegue acender uns fogos de artifício. Eu acho que ao menos eu posso tentar. Conseguimos! O nível ganhou em número de medalhas, por diferença de uma medalha. Qual será que foi essa medalha? Qual é a sensação de abrir os melhores jogos de Equestria da história de Ponyville? Deve ser tão boa quanto a de encerrar. Ok, está na hora. Sabe, é meio estranho. Não importa o quanto digam que você é ótimo, todos os elogios do mundo não são nada se você não se sentir assim. Às vezes, para estar bem consigo mesmo, você tem que deixar o passado para trás. Assim, quando o seu momento glorioso chegar, você será capaz de iluminar todo o céu.